Passa no banheiro. Mãe, tô indo pra academia. Peraí, fiz aqui pra você, ó. Que é isso? Pré-treino. Ah, não quero não. Vai tomar sim, toma. Gostoso. Ai, que bom que você gostou. Valeu, mãe. Ah, velha desgraçada. Me ajuda! Alguém me ajuda! Eu caguei! Minha mãe me ferrou! Filha da mãe!